sou a Maré. E esse é o meu bloquinho. Bom, eu vou falar um pouco sobre mim. Eu gosto muito de ir à praia, de brincar com os meus amigos, de ouvir historinhas. Mas como você já deve estar imaginando, eu adoro desenhar. E você também gosta? Quer desenhar comigo? Legal! Então hoje eu vou mostrar como eu desenho um tubarão. Vamos lá! Você vai precisar de uma linha, um triângulo e uma lua. Primeiro, desenhe a linha. Não precisa ficar muito retinha, não. Mais ou menos no meio da linha, você desenha o triângulo. Assim, ó. Isso se chama barbatana. No final da linha, você desenha a lua. Viu? Agora, é só ligar esse ponto aqui até esse aqui. E olha só quem apareceu! Agora vamos colocar os detalhes. Com uma bolinha aqui, você faz o olho. Uma linha aqui e mais alguns triângulos formam a boca. Ai, que dentões, né? Aí é só fazer mais uma nadadeira. E o seu tubarão está pronto para nadar pelos sete mares. Espero que tenha gostado de desenhar comigo. Escreva aí nos comentários o que você achou e o que você quer que eu desenhe no próximo bloquinho. Ah, e não esqueça de mandar o seu desenho pra mim. Um beijinho da Maré. Tchau!